Oi. Vamos lá? Oi, som. Bom dia, meus irmãos, graça e paz. Vamos dar início à nossa aula essa manhã. Vamos aprender um pouco mais da palavra de Deus. Já dei tempo aos irmãos que tinham que chegar. E nós vamos a dois assuntos em uma aula só. A gente, em vez de dar quatro assuntos sobre esse período interbíblico e de preparação para o Novo Testamento, a gente vai dar dois nessa manhã. Aí tem mais dois no próximo domingo. E aí, de fato, depois dessas duas aulas, a gente vai, então, começar estudar os livros do Novo Testamento. Vamos orar ao nosso Deus, vamos suplicar a Ele sabedoria para que Ele nos abençoe e esteja nos ensinando e aprendendo um pouco mais, né? Nosso Deus, nosso Pai, graças damos a Ti, Senhor Deus, por Tua bondade, por Tua misericórdia. Somos gratos a Ti, ó Deus, por esta manhã que o Senhor nos deu, pelo sol que nos ilumina, Senhor Deus, por este local onde nós nos reunimos para estudar a Tua Palavra, e que o Senhor nos dê sabedoria, Senhor Deus,
sabedoria vindo do alto. E assim, com essa sabedoria, possamos ter edificação das nossas vidas e também edificar outras vidas também, Senhor Deus. Muito obrigado por este momento, vem nos proteger, cuidar de nós aqui, Senhor Deus, apressando os passos daqueles que estão vindo e que possam chegar tranquilamente, ó Deus, e que o Senhor esteja conosco, Senhor Deus. Nós oramos em nome de Jesus, amém, amém, amém. Muito bem, meus irmãos, estamos estudando sobre a Bíblia, e hoje vamos estudar, isso é bom. Enquanto o irmão Josias se ajeita ali, nós vamos estudar o Novo Testamento de forma panorâmica. Mas, meus irmãos, entre o Antigo e o Novo Testamento, eventos importantes para o nosso aprendizado, porque eles prepararam o tempo do Novo Testamento. Bem, nós temos aqui em nossa tela uma foto, né? E é a foto de uma cidade. O nome da cidade não aparece na aula de hoje, ok? De forma muito clara, mas ela é significativa para aquilo que nós vamos aprender hoje, nesta manhã. Não é Jerusalém, não é Tel Aviv, não é nenhuma cidade litorânea ali da Palestina, ok? Está na África. Essa cidade aqui é a cidade de Alexandria, no Egito. E por que pegamos essa foto de Alexandria? Porque tem a ver com pontos importantes sobre esse tempo entre o Novo e o Antigo Testamento. Porque Alexandria, Alexandre o Grande, conquistou essa cidade no Egito, fortificou-a e colocou lá nela uma base do seu governo. Depois que ele faleceu, outros generais dele tomaram de conta essa cidade. Nessa cidade também foi construída uma grande biblioteca, foi nessa cidade que foi pedido para que fosse feito a tradução do Antigo Testamento do hebraico para o grego, que é a Septuaginta, nós vamos falar isso hoje. E também, meus irmãos, nessa cidade, Roma conquistou, e aí foi base do governo de Roma também. Em Alexandria tinha uma grande biblioteca e a maior do seu tempo. Né? A maior do seu tempo. Confesso para os meus irmãos que essa cidade eu não tenho curiosidade nem vontade de visitar, né? Mas a história fica, a história fica. Muito bem, irmãos, seguindo, né? Nós estamos estudando os livros do Novo Testamento, vamos começar a estudar, ok? São 27 livros, de Mateus, Apocalipse, em tempo hábil, e nós entendemos que entre o Antigo e o Novo Testamento, né, algumas coisas aconteceram, mas na história bíblica, meus irmãos, 6 impérios dominaram o mundo, 6 impérios, ok? E é importante isso porque o Apocalipse fala de um sétimo império. Obrigado. Lá em Apocalipse fala de um sétimo império que era, que é e que ainda está por vir. Né? E ele fala isso porque houveram 6 impérios, ok? 6 impérios. Então temos aí, no Antigo Testamento, o Império Egípcio, depois o Império Assírio, o Império Babilônico e o Império Persa. Dentro já do período interbíblico entre o Antigo e o Novo Testamento, tivemos o Império Grego e o Império Romano. Okay? E no Novo Testamento, somente o Império Romano dominando essa situação. Eu coloquei aqui Império Grego destacado porque não há uma citação nem no Antigo Testamento, nem no Novo Testamento sobre esse império. Não há. Porque ele está totalmente dentro do período interbíblico. Entretanto, na Bíblia Católica, porque tem lá livros apócrifos que nós consideramos como livros não inspirados, tem um livro ou dois livros que relatam esse tempo do período grego, que são justamente os livros de Macabeus, né? Primeiro e segundo Macabeus. Eles vão falar sobre esse período. E para nós batistas não é um livro inspirativo, não é um livro que vai nos trazer verdades espirituais. Mas quem quiser ler é bom porque traz conhecimento histórico. Né? Fala de Judas Macabeu, a revolta dos Asmoneanos, que se revoltaram contra o imperador, no caso, um general grego, que foi a representação humana do capeta na terra. Ele queria acabar com a raça dos judeus, tanto que ele profanou o templo, primeiro colocando lá um sacerdote que não era da linhagem de Israel,
E colocou também, além de colocar um sacerdote pagão, colocou lá para ser sacrificado como ritual dentro do templo, uma porca, um animal impuro, imundo. Então ele fez isso para, de fato, destruir a cultura grega, ou a cultura dos judeus. Bem, isso para nós é importante porque se ele tivesse conseguido destruir a cultura dos judeus, nós saímos em outra etapa de nossas vidas, porque a vinda de Jesus teria sido atrapalhada e Deus teria que refazer uma nova história para a vinda de Jesus. E nisso aí teria que ser feita uma nova Bíblia, um novo Antigo Testamento, né? Um novo povo e assim por diante, né? E sem contar que a promessa de Deus teria falhado, não é? Bem, Deus interviu na história e tudo acontece conforme a vontade dele. Israel foi preservado, os judeus foram preservados e nós estamos aqui porque Jesus veio dentro da raça dos judeus, ok? Esses são os impérios e o nosso texto que nós falamos na aula passada, Gálatas 4:4, que é justamente o texto áureo dessas lições de hoje, de domingo passado, que fala assim: vindo, porém, a plenitude do tempo, Deus enviou seu filho, nascido de mulher, nascido debaixo da lei. E nós falamos na aula passada que esse texto deixa bem claro que Jesus não veio nem antes nem depois do tempo, ele veio no momento exato por Deus, né? É, tipo assim, esses 400 anos que ficaram em um Antigo e Novo Testamento, não foi porque Deus aí estava pensando o que fazer, era simplesmente uma preparação para que o ambiente fosse gerado e assim Jesus pudesse vir de forma muito adequada, né? Bem, quando fala também que é filho de Deus, está indicando a sua divindade. Fala de nascido de mulher, está dizendo que ele teve a encarnação, que é um mistério, né? A gente entende assim, mas explicar cientificamente como em uma única pessoa habitou a natureza humana e divina sem ter essa reação, né? Só Deus pode explicar. Mas de fato foi homem de verdade, Jesus foi homem de verdade. E quando fala que ele foi nascido debaixo da lei, indica que ele completou aí a profecia e cumpriu a lei. E por isso temos hoje o Novo Testamento, que é a nova aliança. E graças a Deus por essa nova aliança. Eu estava em casa, presbítero Javan, pensando, se eu tivesse que ser judeu, era complicado para mim fazer a circuncisão. Né? Complicado. Foi, né? E assim, eu imagino que com toda essa medicina que é hoje, não é algo confortável, porque eu tenho um irmão em Cristo Jesus, no passado ele fez a fimose e disse que pastor, ou coisa complicada, né? Agora imagina aquele tempo, irmão Marco Aurélio, você sendo judeu, eles chamam lá, vai um rabino, né? Puxa o seu prepúcio e com uma faca molada feita de pedra, corta, né? E aí o comentário dos rabinos vai falar que naquele momento lá de Gênesis, capítulo 18, que Abraão estava na sua tenda, na porta da tenda, que apareceram três homens para ele, o comentário dos rabinos fala que ali ele estava simplesmente descansando das dores da circuncisão. É muito, né? Tinha que ser cabra macho para isso, viu? Mas muito bem, meus irmãos, veio Jesus e nos trouxe a redenção, né? O cumprimento da promessa divina de Gênesis, capítulo 3, versículo 15. Seguindo, meus irmãos, né? Aí nós falamos na aula passada que três mundos, eles se juntaram e prepararam para a vinda do Messias, né? Aliás, meus, Messias, Cristo, Hamashia ou Mashia, o que mais? E ungido é a mesma palavra, tá? É a mesma palavra. Messias é a transliteração que veio lá do hebraico Mashiach, né? E Cristo é a tradução do grego da palavra ungido, okay? Em grego. E tudo é a mesma palavra, tá? A mesma palavra. Três mundos, o mundo judeu, o mundo grego e o mundo romano. Na aula passada nós estudamos sobre o mundo judeu. Hoje vamos falar sobre o mundo grego e romano e as contribuições que eles trouxeram para então o surgimento do Novo Testamento, né? E aí, meus irmãos, vamos ver alguns aspectos da cultura greco-romana na sociedade atual.
Bem, se essas culturas, a cultura grega e a cultura romana, influenciaram o Novo Testamento, elas também têm alguma coisa hoje que a gente pode ver. Os irmãos podem me dizer alguns aspectos dessa cultura grego-romana ou greco-romana que existe até hoje? Alguém que estudou direito aqui? Não, né? Os irmãos sabem identificar algum aspecto da cultura grego-romana ou greco-romana que pode ser percebida hoje? Tem, meus irmãos. Eu tenho algumas aqui. Os irmãos podem me dizer? Não, né? Então vamos lá, né? Primeiro, estuda filosofia. A filosofia veio dos gregos. Platão, Aristóteles e, aliás, meus irmãos, esses dois homens que são antes de Cristo, Platão e Aristóteles, eles tiveram influência na teologia. A teologia existe hoje como ciência que estuda Deus e as relações com o universo por conta da filosofia. Foi a filosofia que sistematizou o conhecimento. E assim, com esse conhecimento sistematizado, é mais fácil estudar e se transmitir conhecimento. Também tivemos aí, meus irmãos, a influência ou a ideia da cosmovisão. Né? Cosmovisão, que palavra é essa? Norman Geisler vai falar que cosmovisão é o modo pelo qual a pessoa vê ou interpreta a realidade. É a estrutura por meio da qual a pessoa entende os dados da vida. E aí, meus irmãos, é a cosmovisão que influencia muitas coisas. A nossa forma de ver o mundo, de interpretar o mundo, influencia como nós entendemos a respeito de Cristo e do cristianismo. Justamente, e cada pessoa tem um exemplo de cosmovisão que influencia. Salomão teve 1000 mulheres, e essas mulheres eram pagãs de outras nações, e essas mulheres foram para Salomão, né, como esposas. Elas poderiam absorver a cultura hebreia de Salomão, mas o que aconteceu? Salomão foi que aderiu à cultura pagã de suas esposas, por isso caiu na depravação, na idolatria. Né? Smartphone, celular. Sim. Justamente. Igual a ele. Justamente. Justamente, meus irmãos. Meus irmãos, essa ideia de cosmovisão, ela nos afeta. Por exemplo, o Brasil, de certa forma, o brasileiro tem a sua herança de cosmovisão cristã. Nós temos muita ideia de respeito aos pais, né, às mães, à questão da família, e isso é muito mais forte no Nordeste do que no Sudeste. Mas o brasileiro pensa assim. No Japão, eles não têm influência do cristianismo. O Japão tem influência do budismo e do shintoísmo. Então, alguns desenhos infantis no Japão têm lá demônios. Por quê? Porque faz parte da cosmovisão dos japoneses. A minha filha estava assistindo, a Vanessa, ela era criança, assistindo um programa na TV Educativa, tá? Que é a TV Antares hoje aqui, né? E lá eram desenhos de bonequinhos. Tinha professora e um garoto, e o desenho falava de um garoto no meio dos monstros. Bem, os monstros, a gente até que entende, né? Mas em certo momento, quando a professora se zangava, e era um boneco, meus irmãos, simplesmente saía toda a face dela de uma mulher amável, e a boca abria, dentes, né, de caninos entravam, os olhos ficavam vermelhos, dois chifres saíam no boneco. Tornava-se uma demônia. Eu me assustei com aquilo.
mas era um desenho infantil do Japão, que foi comprado para a TV educativa. O que é isso? É macumba, né? Esoterismo? Não, é a cultura japonesa. É a cultura deles, ok? Então, cosmovisão veio aí dos gregos, influenciou o mundo ocidental até hoje, né? Até hoje, ok? Bem, dentro disso temos as línguas grega e latina, e o nosso português tem essa herança, né? O nosso português veio do latim vulgar, mas também temos muita influência da língua grega. Por exemplo, a palavra hipódromo veio do grego, né? Veio do grego. E outras palavras também, como teologia, veio do grego, theos, mas logos, veio teologia, e assim por diante, né? Assim por diante. Temos também um direito romano como influência no mundo. Que temos noção de direito, um direito mais equilibrado, veio de Roma. Estão tentando hoje acabar com essa noção de direito, colocar um direito mais liberal, e é complicado, né? A política também, uma herança, nós vemos aí de Roma, porque era uma sociedade muito organizada. E é por isso que Nero queria acabar com essa sociedade, tocou fogo em Roma, para construir uma nova Roma, mais libertinha, uma Roma mais babilônia, vocês não estão me entendendo o que eu estou falando, né? A ideia que muita gente quer fazer hoje no mundo, né? Todo mundo fazer o que quer. Isso não funciona, meus irmãos, isso não funciona. E tem também a teologia, né? De fato, uma herança aí dessa influência do mundo greco-romano, ok? Seguindo, meus irmãos, para a gente não ficar por fora e só falar de fatos históricos, tem um texto bíblico, tá certo? E por questão do tempo, eu trouxe um áudio. Então, abra a sua Bíblia em Atos 17. Vamos ouvir o áudio que vai do versículo 16 a 34. É o discurso de Paulo no meio dos gregos, lá em Atenas, no Areópago, ok? Deixa eu botar aqui o áudio. Vou botar o áudio para ficar mais fácil. Enquanto Paulo os esperava em Atenas, o seu espírito se revoltava em face da idolatria dominante na cidade. Por isso, dissertava na sinagoga entre os judeus e os gentios piedosos, também na praça, todos os dias, entre os que se encontravam ali. E alguns dos filósofos epicureus e estoicos contendiam com ele, havendo quem perguntasse: que quer dizer esse tagarelo? E outros: parece pregador de estranhos deuses. Pois pregava a Jesus e a ressurreição. Então, tomando-o consigo, o levaram ao Areópago, dizendo: poderemos saber que nova doutrina é essa que ensinas? Posto que nos trazes aos ouvidos coisas estranhas, queremos saber o que vem a ser isso. Pois todos os de Atenas e os estrangeiros residentes de outra coisa não cuidavam senão dizer ou ouvir as últimas novidades. Então Paulo, levantando-se no meio do Areópago, disse: senhores atenienses, em tudo vos vejo acentuadamente religiosos, porque passando e observando os objetos de vosso culto, encontrei também um altar no qual está inscrito: ao Deus desconhecido. Pois esse que adorais sem conhecer é precisamente aquele que eu vos anuncio, o Deus que fez o mundo e tudo o que nele existe, sendo ele Senhor do céu e da terra. Não habita em santuários feitos por mãos humanas, nem é servido por mãos humanas, como se de alguma coisa precisasse, pois ele mesmo é quem a todos dá vida, respiração e tudo mais. De um só fez toda a raça humana, para habitar sobre toda a face da terra, havendo fixado os tempos previamente estabelecidos e os limites da sua habitação, para buscarem a Deus, se porventura tateando o possam achar, bem que não está longe de cada um de nós. Pois nele vivemos e nos movemos e existimos, como alguns dos vossos poetas têm dito, porque dele também somos geração. Sendo, pois, geração de Deus, não devemos pensar que a divindade é semelhante ao ouro, à prata ou à pedra, trabalhados pela arte e imaginação do homem. Ora,
Não levou Deus em conta os tempos da ignorância. Agora, porém, notifica aos homens que todos, em toda a parte, se arrependam. Porquanto estabeleceu um dia em que há de julgar o mundo com justiça, por meio de um varão que destinou e acreditou diante de todos, ressuscitando dentre os mortos. Quando ouviram falar de ressurreição de mortos, uns escarneceram e outros disseram: a respeito disso te ouviremos noutra ocasião. A essa altura, Paulo se retirou do meio deles. Houve, porém, alguns homens que se agregaram a ele e creram. Entre eles estava Dionísio, o Areopagita, uma mulher chamada Dâmaris, e com eles outros mais. Pronto, os irmãos ouviram o áudio, né? Atos 17, 16 a 34. Pergunta os irmãos: onde Paulo estava? Atenas, que era na época a capital da Grécia, não é isso? Capital da Grécia. Por que Paulo estava lá? Nos pode dizer? Ou o que o motivou a ir para o Areópago? Vamos prestar atenção no áudio, acompanharam? O que motivou Paulo a ir para o Areópago? O que incomodou Paulo? Justamente, a idolatria, né? Isso incomodou Paulo de tal forma que ele foi para uma praça e começou a falar, não é? Quem Paulo encontrou lá? Duas classes, né, encontrou lá, dentre os gregos. Perfeito. Isso mesmo, ele encontrou lá os epicureus e os estoicos, né? São duas classes de filosofias que permanecem até hoje, né? Até hoje. Então você viu lá que Paulo se incomodou com tanta idolatria. Por quê? Na cultura grega, eles têm lá a sua mitologia, não é? Para os gregos, tudo o que acontecia no mundo e os homens pudessem ver e sentir e sofrer eram aí na ação dos deuses. O sol levantou, tinha um deus que comandava isso. Choveu, tinha um deus que comandava isso. Teve terremoto, um deus comandou isso. O mar estava bravio, também tinha um deus que comandava isso. Ou seja, para todas as ações da natureza, na mitologia grega tinha um deus. E foi o que Paulo viu, e aquilo incomodou Paulo. O que Paulo fez, meus irmãos? Justamente. Justamente, eu tive um professor no seminário que ele disse que ele acreditava que Paulo era filósofo. Ele acreditava que talvez Paulo fosse estoico, fosse adepto do estoicismo. Eu discordo disso quando você vai estudar o que é o estoicismo, né? Mas, enfim, Paulo era um homem intelectual, meus irmãos. Paulo era um poliglota. Se Paulo fosse vivo hoje, estivesse no nosso meio, ele colocaria no bolso facilmente muitas dessas estrelas da erudição neste mundo hoje. Logo porque muitas dessas estrelas da erudição são pseudo-intelectuais, né? Pseudos intelectuais, não são de fato intelectuais. Mas Paulo era um poliglota, falava inúmeras línguas, várias línguas. Ele mesmo diz isso lá em 1 Coríntios 14. 10 línguas, né? Ok? E aí, meus irmãos, ele fala, e da forma como ele fala, se posiciona, tem um pouco da cultura grega aí, né? A gente vai entrar agora nas contribuições gregas para o Novo Testamento. E ele se utilizou da situação que eles tinham lá em um altar onde diziam ao Deus desconhecido, ou seja, os gregos tinham na cabeça que se eles tivessem esquecido ou falhado com um Deus nesse universo, estava lá uma homenagem para ele. Então Paulo aproveitou aquele momento
e pregou. Não é que de fato eles cultuassem ao Deus Todo-Poderoso. Paulo foi que aproveitou a oportunidade para evangelizar. Aí nós vimos na cultura grega essa questão da satisfação pessoal, do momento, do viver agora, de que a vida se resume aqui. O que se tem depois dessa vida seria apenas a perpetuação do nome. E como a gente vê isso? Simples, quando ele falou em ressurreição, o que aconteceu? Alguns foram embora. Porque para os gregos, a vida só se resume aqui. Essa era a ideia daquela época. Então, esse texto de Atos 17 mostra um pouco da cultura grega e como Paulo encontrou essa oportunidade para evangelizar. Ok? Muito bem. Sim. Justamente. Quebrante. Obrigado, muito obrigado. Justamente. Meus irmãos, no Brasil, quem está à frente da cultura? De forma geral. Se bem que mudou um pouco, mas de forma geral, quem está à frente da cultura? São pessoas com uma conduta biblicamente pervertida. Na cultura em si, a música, a escola, né, entretenimento. Meus irmãos, lembra que em maio, desculpa interromper, irmão Javan, eu preguei sobre o VDV, Vira o Destruidor de Valores. E na época eu falei que um filósofo marxista que estava preso, Antônio Gramsci, italiano, ele entendeu que não poderia fazer uma revolução no mundo com armas, indo para o confronto pessoal. Então, na prisão, ele desenvolveu um sistema, ou aperfeiçoou o sistema filosófico de Marx. Simplesmente criou o marxismo cultural. Então, ele disse, a gente não vai mais invadir quartéis, vamos invadir escolas e universidades. Nós não vamos mais tentar forçar a população a nos aceitar. Nós vamos mudar o pensamento das pessoas. Se você for estudar na UFP, o ESP eu não sei, mas se você for para a UFP, você vai encontrar professores com a ideologia de Gramsci, principalmente no CCHL, Centro de Ciências da Humanas e Letras, é isso. Você vai encontrar isso. E está mudando o pensamento. Sim. Justamente. E muito, justamente. Com toda certeza. A maior prova disso, meus irmãos, a maior prova clara hoje... Só um último, Tiago, Rangel. É os Estados Unidos.
Estados Unidos é um país capitalista, o sonho americano, e hoje está passando por um terror de ter alguém que é pervertido. Joe Biden, é pedófilo e assediador. Tem vídeo sobre ele na internet fazendo isso. E está comprovado que mortos votaram. E tem a mídia por inteiro nos Estados Unidos defendendo Joe Biden. E os cristãos batistas nos Estados Unidos estão lutando contra isso. Mesmo se fosse no passado, Biden já estaria preso. Mas por conta da mente das pessoas que foram mudadas, está tendo esse risco de o Biden assumir. E é no mundo inteiro, você pode ter certeza. Ah, você vê pessoas que são corruptas, podendo se cantar no Brasil, gente votando neles, é a mudança de pensamento. Irmão Tiago, rapidinho. Sim. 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 Essa é a ideia de mudar, meus irmãos, a cultura para poder dominar, ok? Bem, dentro das contribuições gregas vieram o helenismo. O que é o helenismo, meus irmãos? Helenismo vem de Helen, né? Que é justamente grego em grego, entenderam? Helen é grego em grego, okay? Na língua grega. E a ideia de Alexandre o Grande, que viveu apenas 33 anos, era transformar o mundo numa grande Grécia. Como é que eu faço isso? Conquistando apenas? Ele conquistou o mundo. Mas só conquistar o mundo não resolve. Ele teria que dominar o mundo. E para dominar o mundo, teria que trazer a cultura deles para subjugar a cultura dos seus dominados. Como Portugal fez com o Brasil, com os índios, né? Ou como os espanhóis fizeram na América do Sul de forma completa, né? Então foi mudando. A Argentina, eu li uma revista no passado que a Argentina, séculos passados aí, sei lá, foi atrás de europeus para vir e povoar o país para que tivesse uma cultura europeia. E a cultura nativa fosse, então, retirada. Não é à toa que os argentinos são os mais soberbos da América do Sul. Não tem comparação. E onde? Justamente. Verdade. Bem, pelo menos era assim, né? Não fui na Europa e nem na Argentina. Mas a Argentina não é mais a mesma, né? Seguindo, meus irmãos, mais contribuição grega. A língua grega. E aqui é interessante, meus irmãos. Existia o grego clássico, que era falado pela elite. Só que era muito difícil. Os soldados de Alexandre o Grande desenvolveram um dialeto mais simples, que era o koinê. E koinê em grego significa comum. E é este grego koinê, grego comum, que foi a língua utilizada para o Novo Testamento. Algumas pessoas no passado achavam que o grego do Novo Testamento era a língua dos anjos. Nada, era a língua comum. E uma língua mais fácil de se falar.
E uma vantagem disso também, meus irmãos, é que o grego é uma língua da razão, era totalmente racional. É uma língua que você tem muito mais intensidade na ação verbal do que no português. No português, o verbo tem ação. No grego, o verbo tem qualidade nesta ação. Tem qualidade, ok? Para a gente entender um pouquinho, olha só, meus irmãos. Efésios 5,18 diz assim: e não vos embriagueis com o vinho que leva à devassidão, mas enchei-vos do Espírito Santo, né? Ou do Espírito. Lendo esse texto aqui de Efésios 5,18, o que, que a gente pode entender? Rapidinho. Maxoniel, o senhor que é engenheiro, que entende das coisas assim, né? De tira e coloca, desconserta, desconserta, faz cálculos trigonométricos. O que dá para entender nesse texto? Esquece o álcool, esquece o álcool. O álcool aqui é só o vinho, aqui é apenas uma referência metafórica. Não é literal. O que mais que a gente pode entender aqui? Se encher, né? Ou seja, a ideia que tem aqui de encher-vos é que eu tenho que me encher do Espírito Santo, não é isso? Não é essa ideia que passa com a leitura no português? Pelo menos é essa, eu vou confessar, é essa ideia que eu tinha. Não sei se os irmãos, não são mais perspicazes do que eu, viram de forma diferente, mas a visão que eu tive é que é eu que tenho que me encher. É tipo assim, eu vou pegar uma cumbuca, né? Abrir aqui minha cuca e encher, né? Mas então eu vou me ligar na tomada e vou ficar cheio do Espírito Santo. E não é bem isso no grego, meus irmãos. Olha só, aqui é o texto em grego. Kaimer metisketes oino en ho estin asotia lar pleruste en pneumati, né? Essa palavra bem aqui, meus irmãos, o mouse não está funcionando para a alegria hoje, ó. Pleruste é o mesmo de enchei-vos. E é isso, enchei-vos, ou pleruste, verbo imperativo, presente na voz passiva. É um verbo, ok? Então, indicação. Está no modo imperativo, indica o quê? Ordem. Tempo presente, ou seja, o momento é agora, não é isso? Perfeito. A voz passiva indica o quê? Ou ele recebe ou sofre ação. Bem, sendo assim, a ideia no português de que enchei-vos, sou eu que faço, não é adequada. Estão entendendo? Você está entendendo, irmão Josias? Ou seja, no grego, no original, está dizendo que eu devo permitir ser cheio. E é uma ordem. Ou seja, não é algo que eu tenho que esperar, não é algo que eu tenho que... Não, eu vou deixar esses meus maus hábitos agora e vou dar uma santificada. Aí sim é que eu vou ser cheio. Não existe isso. É uma ordem, você tem que obedecer. E não é você que faz a ação do Espírito encher em você. É Ele que enche você. Entenderam? Então, esta é a qualidade da língua grega, meus irmãos. Ela traz uma qualidade maior no verbo, muito mais do que o português diz. Tá? Muito mais do que o português diz. E esta língua grega era a língua franca do momento. Embora o Império Romano que dominasse... Mas era o grego que era a língua do comércio, da fala, da ciência, da filosofia. Os epicureus lá com Paulo, eles gostavam de se sentar e discutir e conversar. E a língua trazia essa situação de poder conversar e poder entender um pouco mais. Irmã Fátima. Nessas coisas externas, não. Justamente. Justamente, né? Sim.
Entendi, pastor. Assim, a gente não pode ir para os dois extremos, tipo assim, não sei o que tem que fazer e nem eu tenho que ficar parado porque eu sou santo e de qualquer jeito eu vou ver minha vida assim. Não. É uma ação do Espírito Santo, ok? Sim. Você está em online participando da aula, não veio para o EBD, né? No puxão de orelha do pastor Jair. Sim, meus irmãos, rapidinho. Sim. Como o lado espiritual do crescimento, como o lado da devastação. Então, essa pessoa se permite, e pelo fato dela se permitir, isso acontece com ela, mas ela nunca estará vazia. Ou ela se enche da coisa, ou ela não se. Ela permite. Vejo que o ex-filósofo, presbítero. Porque é de verdade, né? O copo, mesmo não tendo água, mas há algo dentro dele, ar. Né? E a ciência prova isso, né? O ar é alguma coisa, o ar é matéria, né? Bem interessante, né? Você se esvaziou de Deus, mas se encheu de alguma coisa que não é de Deus, né? Alguma coisa que não é de Deus. Mas, meus irmãos, esse mundo grego contribuiu com a língua, e ele é fascinante. O Antigo Testamento foi escrito em hebraico, eu vou falar hoje na pregação, e é uma língua poética. Não serviria para o Novo Testamento, meus irmãos. Se o Novo Testamento fosse escrito em hebraico, nós íamos ter distorções e mais distorções. Tá? Mas o Novo Testamento foi escrito totalmente em grego, que é a língua da razão, a língua da ciência. Tem como você ir mais a fundo e descobrir muitas coisas sobre isso, ok? Que não tem como fugir. Os hereges é que tentam fazer isso, o diabo sempre fez isso, né? Mas a Bíblia, ou o Novo Testamento, é muito claro em suas doutrinas. Aí temos também a estrutura da língua, meus irmãos, a forma de escrever. Essa cultura literária da Grécia contribuiu para o Evangelho. Só para vocês terem ideia, a palavra Evangelho, que é o que está aqui entre parênteses, Evangelho, tá? Não é uma palavra divina. Não é uma palavra criada por Jesus, ok? Evangelho, eu estou falando a palavra, tá bom? A palavra, me entendo, você que está aí me acompanhando pela internet, é a palavra. A palavra evangelho veio do paganismo, veio do mundo grego, porque evangelho significa boa notícia. Então, quando os gregos venciam a batalha, o rei ficava lá no seu palácio, tinha um arauto ou um mensageiro, que vinha dar ao rei a notícia. Chegava e dizia, majestade, temos evangelho. Ou seja, temos uma boa notícia. E foi essa palavra que Jesus usou para o seu conjunto doutrinário e mensagem dele, que hoje é evangelho. Não é que o evangelho é pagão, o nosso sistema doutrinário, não. A palavra que deu nome a isso veio do paganismo, é evangelho. Ok? E essa estrutura literária do grego era muito sofisticada, principalmente para as cartas, né? As cartas tinham a saudação, o corpo da carta e tinha a saudação final. Paulo sempre fez isso, né? Em boa parte das cartas, Paulo, eu, Paulo, escrevo aos irmãos, né, de tal lugar e dizia lá o que tinha que dizer, e no final, né, graça e paz seja convosco, amém. Né? E assim era. E aí, meus irmãos, eles haviam categoria das suas cartas. E Paulo se utilizou disso, por exemplo... Carta de amizade, Filemão, Timóteo e Tito. Paulo escreveu para Filemão porque um escravo ia fugir de Filemão, se converteu e ele mandou de volta. E Filemão é para também era cristão. Então, Filemão é uma carta que Paulo explica que ele recebesse aí o seu escravo, que não o matasse, mas o tratasse como irmão em Cristo. Paulo escreve para Timóteo e Tito... dando conselhos pastorais em forma de amizade, né? De carinho. Temos a carta de louvor,
Filipenses, tem uma carta de mediação que é Filemão, temos cartas de exortação que vai Romanos, Gálatas, Efésios, Tessalonicenses, Colossenses. Ou seja, cartas em que eles vão puxar a orelha. Olha os gálatas, ó, gálatas insensatos, né? Paulo chamando a atenção dos gálatas que haviam deixado o evangelho, tentando aí entrar no rudimento da fé que era o judaísmo. Seguindo, meus irmãos, temos pouco tempo, né? Paulo sabia o grego. Em Atos 21, a gente não vai ler por conta do tempo, mas lá no versículo de 37 a 40, Paulo pôde falar a um grupo de pessoas num barco, porque ele sabia o grego. O capitão perguntou, sabes o grego? Sim, claro. Né? E aí deu permissão para Paulo falar, e Paulo falou que eles estavam no navio e eram judeus, e falou em hebraico. Okay? Então Paulo tinha essa familiaridade com a língua grega. Né? Seguindo, meus irmãos, também havia a ideia de ler em voz alta. Né? Em voz alta. Agora, por que isso? Porque muitos manuscritos gregos foram escritos em forma uncial. Já ouviu falar dos unciais? Unciais eram manuscritos em que tudo é escrito de forma na letra maiúscula e tudo junto. Não havia separação. Não havia vírgula, não havia palavra e depois outra palavra, não. Era escrito tudo junto e misturado. E Paulo recomendou Timóteo a ler em voz alta, porque a leitura em voz alta ajudava a entender onde começava uma palavra e terminava. 1 Timóteo 4,13. Abre bem, irmão Gildivan. 1 Timóteo 4,13. 1 Timóteo 4,13. Uau! Isso. Dedique-se à leitura. Essa leitura que Paulo fala para Timóteo é uma leitura devocional, porque Timóteo já tinha isso. Era uma leitura em voz alta, aplicada à igreja, justamente para poder a igreja, ouvindo isso, entender onde começava e terminava, porque estava tudo misturado. Quer ver um exemplo, meus irmãos? Olha só isso aqui. Leiam para mim. Leiam para mim. Interessante? Que é João 13,35. Em grego, os manuscritos unciais eram escritos dessa forma. Todas as letras maiúsculas e tudo junto. Então, a leitura de Paulo, que ele recomendava para Timóteo, que era uma característica dos gregos, a oratória, era justamente porque, lendo para a congregação, para a igreja, os irmãos iriam entender. E Timóteo também teria noção do texto que estava lendo. Existe isso, eu esqueci de colocar aqui uma foto de um uncial para os irmãos, deixa para a próxima aula, tá? E tinha essa ideia, é a influência grega para isso também. E a leitura em voz alta é porque alguns irmãos também não tinham condição de ler. E a leitura em voz alta ajudava a compreensão, né? E aí, meus irmãos, temos também a Septuaginta, que foi a primeira tradução do Antigo Testamento realizada no mundo, né? Bem, algumas ideias sobre essa tradução, né? Sobre essa tradução. Alguns vão dizer que foi Ptolomeu. Deixa eu explicar melhor. Alexandre Grande morreu aos 33 anos de idade. O império dele foi dividido entre quatro generais. Bem, o governo ficou dividido entre Seleucidas e Ptolomaicos. Os Ptolomeus ficavam em Alexandria, no Egito, aquela foto não sei como chama para os irmãos, e os Seleucidas ficava lá na Palestina. Então, essa divisão de reino dos gregos. Bem, um Ptolomeu, acho que foi o primeiro, lá na Alexandria, lá tinha uma biblioteca enorme, convocou 72 rabinos para poder, então, traduzir o Antigo Testamento, que estava escrito em hebraico, para o grego. Essa tradução feita por 72 rabinos é denominada Septuaginta, e que é justamente o Antigo Testamento escrito em grego. Mas lá não estão os livros apenas canônicos do Antigo Testamento. Há livros apócrifos também,
que os rabinos colocaram lá, certo? Nessa tradução. Eu não tenho ainda a Septuaginta, a Sociedade Bíblica vende, dá para comprar pelo site. Se alguém quiser me presentear, eu aceito, tá? É uma versão muito boa de poder estudar o Antigo Testamento. E foi essa Bíblia, a Septuaginta, que os escritores do Novo Testamento utilizaram para escrever e fazer referência ao Antigo Testamento, ok? Há uma outra versão de que a Septuaginta surgiu para helenizar os judeus, mudando a língua dos judeus. E a forma de fazer isso era mudando o principal livro sagrado deles, o Antigo Testamento. No caso, aí era a Torá, a lei, né? O Pentateuco. E aí, quem foi o autor disso foi Antíoco Epifânio. Lembra que eu falei que era o diabo em forma de gente na Terra? Essa criatura, né? Bem, qual das versões dos manuscritos quiser aceitar, pode usar, não tem nenhum problema, mas saibam que essa tradução do Antigo Testamento para o grego foi utilizada no Novo Testamento, ok? E aí temos a filosofia, meus irmãos, foi falado em estoicismo e epicurismo, os estoicos e epicureus, lá com Paulo em Atos 17, eles tinham a ideia de uma vida boa, de prazer, não era questão de prazer sexual, mas era satisfação com as coisas aqui neste mundo, e era a ideia de ter sossego. Uns eram materialistas, se ocupavam apenas com a matéria, outros diziam que a matéria era ruim. E como isso contribuiu para o Novo Testamento? Simplesmente, meus irmãos, o Novo Testamento é a contracultura de todas as escolas filosóficas. Estou colocando João 1,14 aqui, que mostra, ou que contraria a base das filosofias. Tanto o estoicismo quanto o epicurismo acreditavam que a vida era só aqui. E não tinha outra situação. Não tinha um pós-vida. Né? Não tinha um pós-vida. E aí veio Jesus, nascido de mulher, encarnado em forma de gente, que contrariou essas ideias filosóficas. E houve outras também correntes filosóficas que incomodaram o cristianismo ao longo do tempo. Por exemplo, o docetismo, que acreditava que Jesus não era fisicamente homem, mas se parecia com um homem, porque ele era divino. Havia também o gnosticismo, que até hoje, essa corrente filosófica, que acreditava que a matéria era má, que por isso tinha que castigar essa matéria, só que esse castigo não era um castigo físico, com flagelos, né? Enfim, se chicoteando, era caindo na devassidão mesmo, né? Como diz aqui o piauiense, na gandaia, para maltratar a carne, e não sei como é que se maltrata a carne com isso, né, irmão Josias, né? Caindo na gandaia, para poder elevar o espírito. Aí veio então o cristianismo e trouxe uma nova ideia que mudou todos os conceitos mundanos, embora algumas correntes filosóficas ainda hoje estejam em nosso meio. Seguindo, meus irmãos, essa foi a contribuição romana, temos a grega, tem as contribuições romanas, e vai ser muito rápido isso aqui, né? Você não sabe que o Império Romano foi o último império, existiu muito tempo ainda depois de Cristo, e as suas contribuições foi a Pax Romana, ou seja, a ausência de guerras civis no Império, tanto que em Lucas 20, 26, né, lá fala, é você que vem causar tumulto e confusão em nosso meio, por quê? Porque havia paz, né? E o povo podia andar em segurança, porque havia uma proteção dos soldados romanos aos cidadãos. Com a Pax Romana, veio também essa segurança através das estradas, né? E aí facilitou a expansão do Evangelho, né? As estradas eram apenas abertas, elas eram pavimentadas. E existem até hoje estradas feitas pelo Império Romano no primeiro século, meus irmãos. Até hoje na Europa tem estradas feitas pelo Império Romano no primeiro século. Porque eram muito bem feitas, né? Não tinha licitação também, né, irmão Javá? Não tinha licitação, né? Sim, para aprender, irmão. Verdade, irmão Ribamar. Ok? Havia também, meus irmãos, naquela época, o correio público. Olha só a contribuição do romanismo, ou da cultura romana, para o Novo Testamento. Paulo escreveu muitas cartas, foi através desse correio que as cartas chegaram aos seus destinos. A várias igrejas, a várias pessoas, né? E também havia o comércio aberto. Comércio aberto, muitas estradas, segurança, o que acontecia? Um número de pessoas aparecia e aí tinha como se transmitir o evangelho, pregar o evangelho, evangelizar.
Não havia lockdown naquela época, né? Então era mais aberto, era um governo, era um sistema de comércio liberal. E aí isso contribuía para o avanço do evangelho. Essa é a contribuição romana, meus irmãos. Havia também a ideia de cidadania romana. E essa ideia de cidadania, né, ajudou Paulo. Paulo deixou ser julgado porque apelou para a sua cidadania para ir para Roma e ser julgado por César, né, por César. Entre os direitos do cidadão romano estava lá ocupar cargos públicos, participar nas assembleias públicas, obter vantagens fiscais e escolher apresentar-se em juízo. E um dos direitos também romano é que um cidadão romano não podia ser crucificado. A crucificação era um castigo para aquele que não era romano, ok? E aí, meus irmãos, para encerrar nossa aula, a gente vai para a última parte, que é termos uma introdução a respeito do Novo Testamento, ok? Apenas uma introdução. O Antigo Testamento foi a preparação e o Novo Testamento foi a conclusão da vontade de Deus, dos planos de Deus para a humanidade, ok? E aí temos a ideia de testamento, de Novo Testamento. Lucas 22, 20, Jesus fala assim: da mesma forma, depois da ceia, tomou o cálice, dizendo: este cálice é a nova aliança em meu sangue, derramado em favor de vós. O conceito de testamento, de Novo Testamento, tem a ver com nova aliança. Qual foi a primeira aliança? Lá no Antigo Testamento, Deus fez aliança com Abraão, e dele viria o Salvador. Bem, como a primeira aliança não foi completada, ela foi cumprida pelo principal agente, que foi Deus, através de Cristo. Então a primeira aliança foi revogada, e nós temos agora uma nova aliança. E essa nova aliança, meus irmãos, que significa Novo Testamento, não é baseada em leis, mas na ação de Jesus. Por isso temos a ideia de Novo Testamento vindo do próprio Cristo, ok? Bem, as línguas que estiveram presentes no Novo Testamento foram quatro faladas, né? Três bem claras e uma mais que escondida. Primeira era o latim, era a língua oficial do Império Romano. Depois temos o grego, que era a língua franca universal, que foi utilizado pelos escritores do Novo Testamento. Nenhum livro do Novo Testamento foi escrito em outra língua, senão o grego. Temos uma suspeita que o Evangelho de Mateus tenha sido escrito originalmente em aramaico, e depois foi traduzido para o grego. Mas é uma hipótese, ok? Todos os fragmentos que nós temos de manuscritos estão em língua grega, ok? Tem o aramaico, era a língua popular falada pelos judeus, por isso acredita-se que Jesus e os seus discípulos falavam aramaico, ok? Aramaico. E tinha também o hebraico. Não era a língua popular, era a língua da classe especial, dos tops. Quem falava o hebraico? Somente os rabinos e os escribas. Por quê? Porque estava na lei. Mas o povo mesmo não falava hebraico. O hebraico, meus irmãos, só voltou a ser língua falada em 1800 e alguma coisa, por influência de um judeu chamado Eliezer ben Yehudá, que entendeu que o seu povo, os judeus, estavam perdendo a identidade. E a identidade era a língua. Por isso ele trabalhou para que o hebraico fosse falado novamente entre o povo. Ele encontrou oposição, porque a liderança dos judeus na época acreditava que somente a classe mais alta podia falar o hebraico, porque é a língua sagrada. O povo não. Mas hoje, em Israel, a língua oficial é o hebraico, né? E eu acredito que o Javan, irmão Javan, irmã Jonadark, já viram o hebraico por lá, né? Não é facinho de compreender, né, irmã Jonadark? Não é bem facinho? Aqueles escritos assim, irmão Javan, você lembra? Né? Então, bem facinho, né? Essas línguas, meus irmãos, tiveram sim na ideia de formação do Novo Testamento. João 19, 19 a 20. Alguém lê para mim? Irmão Marcos Aurélio. João 19, 19 a 20. João 19, 19 a 20. Sei que está quente, meus irmãos, mas a gente está encerrando.
Então deve estar com problema. Pilatos mandou escrever um título e o fez pregar na cruz. E nele estava escrito: Jesus de Nazaré, o rei dos judeus. E muitos dos judeus lembram deste título, pois o lugar onde Jesus foi crucificado era próximo da cidade. E estava escrito em hebraico, latim e grego. E grego. As três línguas estavam lá naquela placa, acima da cruz de Jesus. Lá não tinha INRI, meus irmãos. Não tinha I-N-R-I. Tá? É uma abreviação latina, né? Era Jesus Nazareno, né? Regis Yehudins. Ou seja, Jesus Nazaré, rei dos judeus. E esse INRI ali era apenas uma abreviação do latim. Mas lá estavam em três línguas. Latim, grego e hebraico, tá? Jesus de Nazaré, rei dos judeus. E aí, meus irmãos, o conteúdo do Novo Testamento. São 27 livros, meus irmãos, que revelam a Cristo, né? E são assim, são em quatro classes, nós chamamos de gêneros literários, né? Quatro gêneros literários distintos no Novo Testamento. Qual é o primeiro gênero ou classe? Evangelhos. Temos aqui Mateus, Marcos, Lucas e João. Percebam que eu deixei de Mateus e Marcos com uma coisa e João separada. Sabe por que isso? Sabe por que eu deixei João separado dos evangelhos? Isso. Né? Porque Mateus, Marcos e Lucas, chamados de evangelhos sinóticos, eles se parecem. Já João é totalmente diferente. Fala de Jesus. Tanto que, meus irmãos, o único milagre que está nos quatro evangelhos é a multiplicação dos pães, que está igual em todos os evangelhos, ok? Porque João se utiliza uma linguagem diferente, ele não é igual aos outros evangelhos. Os evangelhos vão falar de Cristo, não é uma biografia de Cristo, mas fala da vida e ministério dele. E João foi diferente. Quer ver um exemplo? Você vai ver Mateus, Marcos e Lucas falando de Jesus começando o seu nascimento. João começa de onde? Do princípio, né? No princípio era o verbo estava com Deus e o verbo era Deus. Ou seja, João, em vez de falar do nascimento, fala antes da criação. Aponta para um Jesus eterno, né? Então essa é a diferença de João. Aí temos um livro histórico que é Atos. Vai contar a história da igreja, como ela se expandiu, ok? E como as viagens missionárias aconteceram. Praticamente, Atos se divide em dois pontos. Primeiro, os discípulos dos apóstolos em Jerusalém e se espalhando pelo mundo. E depois, Paulo e suas viagens missionárias. Atos termina com Paulo preso, né? Com Paulo preso. Aí temos as epístolas, meus irmãos, ok? Cartas, né? E a forma delas são diferentes, por quê? Os evangelhos mostraram Jesus. Atos é a história da igreja. Já as epístolas foram provocações. A escrita dessas cartas foram provocadas. E cada uma tem o seu conteúdo diferente por conta da provocação. Por exemplo, o que estava acontecendo em Corinto? Partidarismo, né? As famosas panelas, divisões. Aí Paulo escreveu exortando aquela igreja. Houve uma provocação para isso. Então, nas epístolas temos aí de Romanos até Judas, só que ela tem classes diferentes. Por exemplo, epístolas eclesiásticas são aquelas que foram escritas para igrejas. Romanos, Coríntios, Gálatas, Efésios, Filipenses, Colossenses e Tessalonicenses. Temos as epístolas pastorais, ou seja, conselho para jovens pastores, que foram Timóteo e Tito. Temos a epístola pessoal, Filemão, ok? E temos as epístolas gerais, que não foram para igrejas, mas para grupos e até eles espalhados. Temos Hebreus, Tiago, Pedro, João e Judas. Claro, estou colocando aqui as três epístolas de João, ok? E finalmente temos um livro apocalíptico, meus irmãos, que é Apocalipse. E aí ele não é apenas profético, ele é apocalíptico. Por quê? Porque o profético em si trata da palavra do Senhor, ok? Não tem a ver com simplesmente acontecimentos futuros, mas é a palavra de Deus. Já o Apocalipse, não. Ele fala de futuro e fim, não é? E é um gênero diferenciado. Então, este é o conteúdo do
Novo Testamento, que a gente vai começar a estudar daqui por diante. E finalmente, meus irmãos, a cronologia. Bem, a forma como os livros estão lá descritos não é o tempo exato. Por exemplo, o primeiro livro do Novo Testamento é Mateus, não é isso? Mas Mateus provavelmente foi o terceiro livro a ser escrito. Acredita-se que, pelo tempo, Tiago tem sido a primeira carta a ser escrita do Novo Testamento, lá pelo ano 44 a 49 depois de Cristo, ok? Mas as datas aqui não são exatas, mas são apenas uma aproximação. Aí tivemos Gálatas, depois Mateus, Marcos. Aí tivemos 1 e 2 Tessalonicenses, 1 e 2 Coríntios. Tínhamos Romanos, Lucas, Efésios, Filipenses. Colossenses foi escrito no ano 60 a 62 depois de Cristo. Atos foi escrito no ano 62 depois de Cristo, ok? Depois de Filemão, ou na mesma época de Filemão. E vou passar aqui, meus irmãos, que é muita coisa. Finalmente, Apocalipse, tá? Que foi, alguns dizem que foi de 90 a 100. Eu acredito que foi no 95 depois de Cristo, ok? Mas isso é capítulo para uma outra história. Mas foi o último livro escrito do Novo Testamento nessa cronologia. Ou seja, depois que Jesus foi crucificado, foi sepultado e ressuscitado e foi para os céus, o primeiro livro passou quase que 10 anos para ser escrito a respeito de Jesus. Ou da história do cristianismo, da doutrina do cristianismo. 10 anos depois desse último evento de Jesus aqui na Terra, é que o primeiro livro foi escrito. E praticamente aí 70 anos depois, é que o último livro foi escrito, completando o cânon do Novo Testamento, meus irmãos, tá? E aí, uma diferença entre o Novo e o Antigo Testamento. Por exemplo, o Novo Testamento fala da repetição de sacrifícios. Já o Novo fala de um único sacrifício e suficiente, que foi o de Jesus. O Antigo Testamento fala de uma Páscoa da nação, lá no Êxodo. Já o Novo Testamento fala que Jesus, o Cristo, é o nosso Cordeiro Pascal, né? Bem, a nossa Páscoa, ela é melhorada. Porque para os judeus, e de certa forma alguns cristãos aí, como o mundo católico, a Páscoa acontece uma vez por ano, né? Lá no mês de abril, não é isso? Mas para nós cristãos, que entendemos que Cristo é a nossa Páscoa, nós celebramos a Páscoa toda vez que celebramos a ceia. Porque Cristo é o nosso Cordeiro Pascual, né? No Antigo Testamento havia lei externa, sacrifícios e rituais. Já no Novo Testamento existe a lei interna, baseada na fé, na esperança e no amor. Havia um sinal de marca de povo de Deus, que era a circuncisão dos israelitas. Qual é a nossa marca hoje, meus irmãos? O batismo. O batismo para o cristão equivale à circuncisão. Por isso, todo crente deve ser batizado. Ok, meus irmãos? Havia leis civis e morais e cerimoniais no Antigo Testamento. No Novo, temos apenas a lei de Cristo. No Antigo Testamento, o acesso a Deus era privatizado, terceirizado. Tinha que ter o sacerdote. Veio Jesus, rasgou o véu e nos deu acesso a Deus. Havia sacrifício por sacerdote. Você não podia oferecer seu sacrifício a Deus, tinha que ter o sacerdote. Hoje, o nosso sacrifício foi feito pelo sumo sacerdote Jesus, né? A gente não precisa de mais de mediação. É por isso que nas igrejas cristãs não se fala em sacerdotes. Fala de quem, meus irmãos? Ministros, né? Ministros do Evangelho, e não sacerdotes. Mas existe sim a figura do sacerdote no lar. O homem deve ser o sacerdote dentro de casa, né? Dentro de casa. Essa figura não saiu de casa. Mas os ritos em comunidade não tem mais sacerdote. Você que leva a sua própria oferta para Deus. Um exemplo disso é Jesus falando lá no Sermão do Monte. Ele diz assim: você que tem uma rixa com seu irmão, está em mágoa, está levando a sua oferta para Deus. Olha só, oferta para Deus. Está errado o seu coração com seu irmão? Pois pegue sua oferta, deixe no altar e volte e vai se acertar com seu irmão. Aí depois, se você acertar com seu irmão,
fazer as pazes, né, se abraçarem, né, e sim você vai e oferece a oferta para Deus. No Antigo Testamento, a pessoa não sofria com isso. Não sofria. Por quê? Quem que levava a oferta? Sacerdote. Aí sim, se o sacerdote não tivesse em paz, irmã Mari, né, aí ele morria. Mas quem deu a oferta, ó. Mas no Novo Testamento, não tenho mais o sacerdote por mim, eu levo a minha oferta para Deus. Porque o caminho foi aberto por Jesus Cristo, meus irmãos, por Jesus Cristo, ok? E aí, temos o cano. Cano é a palavra que designa, meus irmãos, o conjunto de livros inspirados. Na Bíblia evangélica protestante ou cristã nata, são 66 livros, ok? E esses livros são tidos como inspirados por Deus. Né? E essa é a principal característica. Né? Bem, o que eu quero falar com isso? É que quando Paulo fala em 2 Timóteo 3,16 que toda a escritura é inspirada por Deus, ele faz de uma referência ao Antigo Testamento. Mas o Novo Testamento é, sim, literatura canônica, ou seja, inspirada por Deus. Vamos lá? Irmão Gidivan, 1 Timóteo 5,18. Tá bom? Irmã Mônica, 2 Pedro, capítulo 3, de 15 a 16. Mi capitão Antoné, por favor, Colossenses 4, 16. Oi? Sim. Não, irmã Vera não, que a irmã Vera não toca desse jeito, né? Ela aperta e segura, né? Colossenses 4, 16. Irmã Osanira, 1 Tessalonicenses 5:27. Irmã Fátima, Apocalipse 1:3. Tá bom? Apocalipse 1:3. Pronto? Judivan. Primeiro Timóteo 5,18? É 5,18. 5,18. Ah, estava achando estranho, só gente. Estava dormindo essa hora? Não. Opa, então Paulo citou em Lucas 10, 7 e Deuteronômio 25, 4, né? E aí, igualdade, Antigo e Novo Testamento como escritura inspirada. 2 Pedro 3, de 15 a 6. Justamente, ou seja, Pedro está colocando o que, meus irmãos, aí nesse texto? Que os escritos de Paulo também são escritura sagrada, ou seja, está atestando a inspiração dos escritos que Paulo escreveu. E Paulo, João, também tinham convicção, meus irmãos, que eles, o que eles escreviam não eram da cabeça deles, mas vinham de Deus, né? Olha, Colossenses 4, 16. Ou seja, Paulo está falando que a carta foi lida entre eles, mas espalhada, porque era um recado vindo de Deus. Era um recado vindo de Deus. Não era uma carta vindo do coração de Paulo. Né? 1 Tessalonicenses 5,27. Opa, que seja lida a todos os santos e irmãos. Se fosse uma carta pessoal de Paulo para a igreja em Tessalônica, ficava apenas em Tessalônica. E aí, quando estudamos o Novo Testamento, a gente percebe que as cartas circulavam entre as igrejas.
E este foi um dos princípios para que se confirmasse a canonicidade dessas cartas. Então, quando eu falo de cano, eu estou falando de livros que foram considerados inspirados por Deus. Ok, meus irmãos? E, finalmente, Apocalipse 1:3. Próximo, né? O apóstolo João falando e demonstrando claramente que essa profecia não era resultado da experiência que ele teve com Jesus sendo o apóstolo, mas foi o próprio Jesus quem deu para ele essa profecia. Ou seja, meus irmãos, o que eu usei nesse final aqui é para dizer que as escrituras que compõem o Novo Testamento é sim inspirada por Deus, ou são inspiradas por Deus, e são livros canônicos, são livros divinos que nos edificam. E é a principal base teológica e doutrinária para nós cristãos. Não é isso? Finalmente, meus irmãos, né? O Novo Testamento é o nosso material teórico e prático de como devemos viver, ok? E temos algumas coisas importantes para ficarmos apenas pensando, né? Deus firmou uma nova aliança em Cristo, né? Você crê nisso? Tem gente que não crê, né? Eu lembro que eu estava num acampamento de adolescentes em 1990, no sítio Vila Vitoriosa, e aí a oradora mandou os adolescentes fechar os olhos, baixar as cabeças, curvar as cabeças e perguntar para alguns adolescentes, né? E ela fez algumas perguntas que eu fiquei assim intrigado. Ela perguntou: há alguém aqui que não acredita completamente na Bíblia? Teve adolescentes que levantaram as mãos. Nós não vimos porque estava todo mundo de cabeça baixada, os olhos fechados, mas tinha adolescente lá que simplesmente não acreditava na Bíblia completamente, né? Então temos sim que crer na palavra de Deus, nessa nova aliança em Cristo. Meus irmãos, se a aliança de Jesus Cristo fez para nós for falha, o que nos resta como esperança? Nada. Nada. Nenhuma filosofia, nenhuma nova religião, nada, nada, nada. Somente Cristo, né? O Novo Testamento foi revelado para nos instruir. Aí a pergunta para pensar: você tem sido instruído na palavra? O que que ele tem instruído, né? O sangue de Jesus foi derramado por amor. E a pergunta para nós pensarmos: você é lavado por este sangue? Né? E finalmente, Cristo é o único que pode remir pecados. Você já é remido por Cristo? Pergunta interessante, né, meus irmãos? É até na revista, eu devia botar aqui no final para nós pensarmos, né? Por que isso? Porque isto é o cerne do Novo Testamento. É a base do Novo Testamento. É a revelação de Deus a nós através de Cristo. Jesus veio revelar o Pai visivelmente. O Novo Testamento veio nos instruir como devemos viver a vida cristã, né? O Novo Testamento fala que a nova aliança foi firmada pelo sangue de Jesus, né? Sangue precioso. E este Novo Testamento fala que a única forma de ter a remissão dos pecados é através de Jesus, né? Através dele. E por isso estamos aqui, servindo e adorando a esse Cristo. E esta é a base do Novo Testamento. Amém? Os irmãos querem comentar alguma coisa, dizer o que aprenderam, o que não aprenderam? Esse é o momento. Não? Fala, irmã Fátima. Verdade. Em que eu creio, não é? Ah, eu vi uma história, meus irmãos, não sei se foi na Rússia ou foi na China, que a Bíblia era proibida, era crime, e aí um pastor pegou uma Bíblia, arrancou as páginas dessa Bíblia e deu para cada crente decorar a página. Tinha que decorar. E a Bíblia era aquilo que estava na mente dos irmãos. Na mente dos irmãos, né? Olha só que responsabilidade, né?
Eu vi um vídeo da Junta de Missões Mundiais, alguns anos atrás, que visitaram a Rússia, né? E mostram em uma casa como eles faziam para ter culto. Incrível, uma mesa se transformava num púlpito. E era muito bem feita, para que nesta casa tivesse um culto, né? Culto às escondidas, né? Eu achei incrível isso. E como a palavra de Deus era algo precioso para essas pessoas, né? Então, em que nós de fato estamos crendo? Se a Bíblia sumisse hoje, né? O que é que nós daríamos como palavra de Deus para esse mundo? Não é responsabilidade muito grande, meus irmãos, né? Pois é, esse é o Novo Testamento que nós cremos, que foi nos revelado. Devemos estudá-lo. Ele não caiu, meus irmãos, de paraquedas dos céus. Houve uma preparação para que chegasse até aqui. E há também uma intenção do diabo para tentar desvirtuar a palavra de Deus. Eu quero encerrar, meus irmãos, essa aula falando de um evento que aconteceu, acho que foi nos Estados Unidos. Eu sempre esqueço o nome do pastor. Foi o primeiro presidente da Aliança Batista Mundial. Ele estava levando o cavalo dele para o ferreiro, para tirar a ferradura e fazer o conserto. Diz que ele viu lá o ferreiro pegando a ferradura, com um antenaz, botou em cima da bigorna e tacou o martelo em cima. Ele viu o ferreiro tacando o martelo na ferradura em cima da bigorna. Ele perguntou ao ferreiro: de quanto em quanto tempo você troca a bigorna? O ferreiro respondeu: eu nunca troco a bigorna, eu troco o martelo. De tanta pancada que se dá na bigorna, é o martelo que se desgasta. Então disse: assim é a palavra de Deus. Por tantas marteladas que dão contra ela, ela sempre resiste e destrói os martelos. É a palavra de Deus, meus irmãos, é a palavra de Deus. Né? Sim. Na cabeça. E os bons versículos, irmã. Verdade, meus irmãos. Verdade. Irmã Zanina, você tinha que falar? Fala, irmã Joana Dark. Sim, irmã Joana Dark. Que profecia, né? Que profecia. Sim, irmão Javan. Pois não. Ah. Uau. E era bem artesanal, seu avô, não era? Sim. Entre as pernas, e ela ficava apoiada, e ele batia um lance de ouro com algum metal, pegava na ponta da bigorna, que era o mundo, e a bigorna era um pé
maciço mesmo, ferro puro. Da palavra de Deus. E outra coisa, eu hoje entrei como discriminatório, mas lá no acampamento Vida Vitoriosa, tinha outro acampamento, tinha a taxa de pagamento para os que eram mais abonados, era a taxa completa. Para os que eram menos. Sim. Uau! E éramos questionados, sem dúvida. Perguntaram, qual é a passagem tal? Aí você teria. Tem que responder. O livro tal, a passagem tal. Você teria que dizer, porque senão você não teria o desconto. Justamente. Com certeza, irmão Javan. É. Contar. É, e a gente cresce com isso, né? Nós crescemos com isso. Meus irmãos, muito obrigado, meus irmãos. O tempo já nos encerrou. A próxima aula vai falar sobre a centralidade bíblica que é Jesus. E sobre uma breve harmonia dos evangelhos, ok? E aí vamos estar com os irmãos mais uma vez. E a gente espera que o ar esteja bem em funcionamento, né? Para a gente não ficar nesse calor, né? Eu sei que os irmãos estavam agoniados aí, se abanando, né? Mas faz parte, né? Faz parte. E graças a Deus por isso que os irmãos possam ler e estudar o Novo Testamento, se aprofundar nisso e passar para gerações, passar para gerações. Vamos orar ao nosso Deus nesta manhã agradecendo. Santo Deus, somos gratos a Ti, Deus, por Tua palavra, pelo Novo Testamento, ó Deus, que foi forjado através dos séculos, ó Pai, com o sangue de muitos mártires, de muitos cristãos, ó Deus. Então, que nós, nessa geração, possamos valorizar, ó Pai, a Tua Escritura Sagrada. Não apenas lendo-a, mas vivendo-a, Senhor Deus. Recebe, ó Deus, agora o nosso culto que iremos prestar a Ti, e que tudo seja para a Tua honra e para a Tua glória, ó Senhor. Muito obrigado, ó Deus, por esta manhã, nesta comunhão com os irmãos. Nós oramos em nome de Jesus. Amém. Deus vos abençoe, meus irmãos, e vos guarde. E no culto tem mais sobre a Bíblia ainda, pode ter certeza.